Alinchope é uma cidade muito boa, gostei muito, uma cidade bonita. Essa é a quinta maior cidade da Suécia. Talvez eu imaginasse que fossem um pouco mais frios e distantes, mas não é bem assim, não. São educados, prestativos. O principal é o desafio do frio mesmo. Menos 20 graus na rua é algo que tu nunca tá preparado, na verdade. Por mais roupa que tu coloque, tu sai na rua e tu vai sentir frio de qualquer maneira. A gente percebe que o inglês dele tá melhorando. What can you take away from work? O Victor tá fazendo aula de sueco aqui. Você vê que ele tá aprendendo. Ele lê e já traduz pra mim o que tá escrito lá. He has my new head. Acertei. Criança tem é que brincar, ela vai se desenvolver, ela vai aprender, mas ela vai aprender brincando. Para ele tem sido puro interesse, assim. Os mentores estão treinando nós brasileiros para conduzir o trabalho quando voltar ao Brasil. Ele vai nos guiando dentro dos processos da SAB. Dessa maneira é melhor, dessa maneira não é tão boa. Eles foram cada vez mais tentando integrar a gente aqui na sociedade. Então eles são muito legais, estão sempre prontos para ajudar. Eu estou aprendendo muita coisa num período de tempo relativamente pequeno. Para mim esse ganho está sendo muito importante. We have the same DNA. We are all engineers or system developers. Que é só o início. O trabalho em equipe vai até o fim.